Temos que agradecer realmente a Deus e a loja de vocês. Campos Salles está sendo presenteada com a senhora loja. Não é toda a cidade do estado do Ceará que tem uma loja dessa, né? Cariri está sendo presenteada. Quem está perto de ser Cariri, então está sendo presenteada com a senhora loja. A loja de vocês, aproveitem, ok? Não viemos para competir com ninguém, mesmo para realmente fazer um trabalho. O sol nasceu para todos. Estamos aí. Um abraço a cada um, a cada fornecedor, a cada cliente, a cada funcionário. A loja de vocês. E eu só tenho a agradecer imensamente a Deus, ao meu Deus, porque se hoje eu estou aqui, se isso está acontecendo, não é porque a ESA é melhor que ninguém, não é porque a ESA seja o cara, mas é porque a mão de Deus esteve e está sempre sobre esse lugar. E neste dia eu quero profetizar que a Tacarejo Avenida será um lugar onde a presença de Deus vai estar também. E em nome de Jesus, pela autoridade daquele que vive e que reina para todo sempre, eu profetizo que como a arca esteve na casa de Obed-Edom, a arca estará sobre a Tacarejo Avenida. E nesta manhã, que você possa levar essa reflexão para a sua vida. Mas o Senhor está mandando dizer que as portas do inferno contra essa família não vão prevalecer, porque ele chegou. Quando ele chega, tu tem que fazer de retirada, em nome de Jesus! Salles, bom dia! Inaugurado o maior atacarejo da região! Olha a multidão! Vem pra cá você também, que cabe todo mundo! Que ele está cuidando, lembra de onde você é, aonde que você é. Olha a emoção do homem. E o povo que amando, amou a Deus.